Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Bonjour, bonjour. Eu sou Mayara Bobsi, hoje eu vim passear no Vale do Luar, esse lugar maravilhoso, cheio de castelos. Já temos dois vídeos aqui no canal mostrando castelos que nós visitamos, vou deixar os links aqui embaixo para vocês. Hoje nós vamos visitar um castelo lindíssimo e a casa do Houdini, que está junto ali, né, dedicada a esse grande mágico. Vai ter show noturno no castelo, vai ter muita coisa linda. Mas agora de manhã, para iniciar, a gente veio aqui explorar um pouquinho o centro histórico de Tours, onde estamos hospedados. Tours é, digamos assim, a capital do Vale do Luar. É um lugar onde tem mais hotéis, mais restaurantes, é uma cidade bem gastronômica e ela tem um centro histórico muito fofinho. E eu estou aqui na frente de uma catedral imensa, vocês não têm noção, ela é muito grande. É a Catedral de San Garcián. Essa catedral aqui que a gente está vendo começou a ser construída em 1170, mas essa igreja tem uma longa história. A primeira igreja que foi construída aqui foi construída no ano 337 d.C. O que aconteceu? Queimada e destruída. Em guerras, né? Esse povo gostava de uma guerra. Reconstruída em 590, novamente queimada e destruída. Essa aqui que estamos vendo começou a ser construída em 1170. Assim, essa igreja junta estilos arquitetônicos de vários séculos. Agora sim, não estou de olhinho miúdo. O Thiago disse que o Besouro Verde chegou. Gente, por fora, ela é tão cheia de detalhe, tão cheia de detalhe. Pensa uma coisa desse tamanho, que a cada pedacinho é toda trabalhada. Ela realmente é o estilo gótico, né? Assim, muito trabalhadinho, essas torrezinhas pontudas. Ela é super bonita, gente. E por dentro, os vitrais... Um grande destaque é a entrada gratuita, então se você estiver por aqui por tours, não custa dar uma visitinha, né? Ver essa catedral gótica imensa aqui. Para almoço, a gente veio no restaurante chamado La Romana. Tu viu, amor? La Romana. La Romana. E fica nessa rua muito fofa, cheia das casinhas de chaimel, né, amor? Na Alemanha é em chaimel. Aqui, será que é em chaimel também? Aqui é casinha torta. Elas são tortinhas, são muito fofas. E era bom o restaurante, amor? Era bem bom. Pegou
pegou o prato que é entrada, prato principal, sobremesa do dia por 21 euros, né? Uhum. 21,90 euros. Foi só isso. Foi só isso. 43,80. E tava bem bom, né? Uma coisa que vocês têm que cuidar, né? Aqui da França, principalmente. Se você vai pedir prato 1, prato principal, sobremesa. É que você vai demorar, né? A gente demora. Não é nada fast food, né? É slow food total. Então você perde um tempinho, mas é uma experiência muito bacana. Ah, e agora a gente tá chegando, ó, na Praça Limerou, que é a principal praça da cidade. Esse restaurante fica muito próximo. E todas as ruazinhas que convergem aqui, tem muitos restaurantes, muitas brasserias. E a praça aqui no meio, com essas casinhas lindas. Olha que legal, um restaurante Leonardo da Vinci. Bonitinho, né, amor? Bem legal, né? E essas ruazinhas estreitinhas. Adoramos. Gente, e aqui tem parquímetro, tá? Tem que prestar atenção. Só de noite não conta, né? Depois das 6 da tarde até 9 da manhã, você pode estacionar na frente do seu hotel gratuito. Chegamos em Blois. O Ti foi pagar o parquímetro, porque ele é um homem ligado. E aí, amor? Quanto custa? Ixi, aqui do meu lado tá o Museu do Cogumelo. Nature Champions Exposição. De repente a gente olha o Museu do Cogumelo, gente. Aren't you tired of the drama? You use your words like they are knives. Ai, que fofo, gente. Essas ruazinhas dessas cidades. Todas são cidades históricas, né? Onde estão os castelos. Tá cheio das bandeirinhas penduradas. Gente, esses paredões, essas fortalezas, né? Isso aqui são os castelos originais mesmo. Todos os filmes de castelo que você já viu da vida, que chega o exército inimigo, escorando escadas, tentando subir, que tem aquelas portas gigantes assim que desce com roldana, essas fortalezas, então, é aqui. É aqui que estão esses castelos de filme. Chato de Blois. E eu já comprei nossos ingressos antecipados na internet. Vou deixar o link aqui embaixo para vocês comprarem também. Sim, não pega fila nenhuma na bilheteria. Vamos entrar, amor? Oxi. Bora? Bora. Chateau Real já foi morada real de 7 reis e 10 rainhas e ele foi sendo ampliado ao longo do século, sabe o famoso puxadinho? Foi sendo feito, por isso a gente vê aqui fachadas de estilo feudal, estilo gótico, estilo renascentista.
Por exemplo, essa escadaria espiral aqui, linda, maravilhosa, ela foi construída no exterior do edifício, que é uma característica do estilo medieval. Mas a decoração dela é toda da Renascença. Aqui tá mostrando as alas, ó, Luís XII, aqui na frente, Chapelle, a capela, que tem a torrezinha estilo gótica, terrace, panorama, que a gente vai ver, tem uma visão panorâmica. E essa torrezinha aqui, super interessante. O telhadinho é muito diferente, o telhado se estende toda a lateral dela, né? Ela é um resquício ainda de uma torre do século XIII. Aqui nessa primeira parte no interior mostra pedaços, né, partes do castelo que foi destruído ao longo dos anos. Se guardou alguns brasões, alguns detalhes de muro, de fachadas. O símbolo da casa é um jacarezinho, dragão. É dragão? Não. Tu acha? Salamandra. É um jacarezinho? Salamandra. É uma salamandra? O que? Salamandra. É o símbolo da casa? É. Parece Game of Thrones, assim, tu não acha? Cada família tem um animal, tem um bicho. Tem um brasão, tem umas que é leão, tem umas que é... Essa aqui é salamandra, então. Nossa, que tenso, Lite, e aquelas carinhas. Estão gritando de dor. E aqui a gente vê as gárgulas, ó, estátuas, gárgulas bem de pertinho. Eu já desconfiava que elas eram muito feias, aqui eu tenho certeza, né? Os bichinhos feios, né? É o patolino, tu não viu? Aqui é a sala do rei, hein? Tá até o trono ali. Várias armaduras. O Château de Blois é uma verdadeira síntese da arte e da história dos castelos do Vale do Loire, pois além de ter sido morada de 7 reis e 10 rainhas, o mesmo guarda ricos detalhes arquitetônicos e decorativos de vários séculos. Os aposentos de Catarina de Médici, por exemplo, se destacam pela decoração luxuosa. E a escadaria em espiral adicionada por Francisco I é uma das características mais marcantes do castelo. O Castelo Real de Blois
também recebeu o selo de Museu da França e tem um rico acervo de mais de 35 mil obras. Que luxo essa cama, hein, gente? Toda trabalhada e o teto aqui da cama pintado. Você dorme olhando os anjinhos, né, amor? E muito ouro, muito ouro. A gente entra na sala com uns vasos gigantes, assim. Primeira coisa que o Thiago disse, não vai dar roubar esses vasos. Essa é a fama que eu tenho, amor. De desastre ambulante. A preocupação do Thiago. Esse foi Chateau Real de Blois. E agora, bem na frente do Chateau, você sai, já dá de cara com uns dragões saindo da janela, que é a Mansão da Magia, dedicada a Houdini. Você pode, inclusive, comprar junto com o ingresso do castelo, o ingresso da Mansão da Magia e o ingresso do show noturno que a gente vai olhar depois no castelo. E agora, vamos entrar na Mansão da Magia. Chegamos e corremos pro show da magia. Eu já comprei o ingresso e reservei o horário. Nosso era 5h15. O show era mais, assim, pra criança, né, amor? Mas tinha as partes ali de ilusionismo, que o homem é super rápido com as mãos, né? A gente fica acompanhando. Mas pra mim, o grande destaque do show foi as criancinhas francesas, né? Gritando e falando, com aquele biquinho. Uhum. O destaque foi as criancinhas, né? Trifelizes, assim. E agora a gente vai dar uma olhadinha no museu. O museu é dedicado a Jean Eugène Robert Houdini. Ele é considerado o pai do ilusionismo moderno, porque ele foi o primeiro a trazer o ilusionismo para os palcos chiques dos teatros, né? E ele foi um grande ilusionista francês, que viveu na época ali de 1800. E aqui no museu tem vários itens, né, utilizados em shows de magia e um pouco da história dele. Tantas de mim assim. É? Nem eu aguento. Várias de mim. Tantas de mim assim. Vamos entrar, hein? É, né, amor? Suplicamos. Ó, em diagonal assim, ó. E tem mágicos que usam muito isso, né? Espelhos. É, espelhos para os truques. Ilusão de ótica. Quer ver, ó? Se tu chegar aqui, tu pensa que é a fachada do prédio, sabe? Ó, e que tem um buraco aqui mesmo, olha. A ilusão que dá. Ai, gente, vou cair. É, parece que vai cair, né? Me deu medo também a primeira vez. Essa parte ali dos espelhos é bem legal, né, amor? Ele mostra o ilusionismo através dos espelhos, luzes e ângulos, né? Através da ótica, o ilusionismo. E gera altos ilusionismos, né, amor?
Com espelhos, ângulos e luzes. Dá pra fazer muita coisa. De Loire, voyez s'affronter les tenants acharnés de l'une ou l'autre religion. On tuait, on brûlait, on violait au nom de Christ. Gente, acabando o show agora, vocês vão ver as imagens, é bem bonito, o castelo fica de várias cores, assim, tem muito som, muita luz, e eu tenho que dizer pra vocês não fazerem isso que a gente fez, porque tem tradutor simultâneo, em português do Brasil, inclusive, e a gente não pegou, a gente ficou ali ouvindo tudo em francês, a história da família, da vida, do Henri Troyes. O Henri Troyes foi assassinado, tu viu? Eu vi que o Henri Troyes foi assassinado. Sire, je vous dire à quoi de méchants bruits à mon égard. Est-il vrai que moi, le duc de Guise, je courrais sous votre toit quelques dangers? Devine-t-il que chacun tient un poignard dissimulé sous son mantelet? Chacun le salue. Et il les salue. E no final, ah, la France permanece para sempre, sei lá o quê. Mas a gente não entendeu nada. E podia ter entendido. No nosso caso, a experiência foi mais luz do que som. É! Ah, gente, então, se você vier, hoje foi o último dia do ano que tem. Tem do verão até hoje, dia 6 de novembro, foi o último dia em 2021. No inverno não tem. E hoje já tava muito frio ficar ali dentro. A gente botou todas as roupas que tinha agora e tá muito frio. Então, se você vier, é bem bonito, vale a pena. Você compra junto com a entrada do castelo, com a entrada da Casa da Magia, o Lumière. Acho que foi 27€ por pessoa, tudo. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. E você pega o áudio aqui em português, tá bom? E agora nós vamos dar uma olhadinha aqui na vilazinha. A gente tá vendo uma rua, assim, ó. Tem uns restaurantezinhos pra comer, né? Filar uma boia antes de voltar pro hotel. Daí a gente já volta... Pronto para tours. Tá frio, eu tô triste. É, rua. Tô triste, porque eu não entendi nada. Entendeu sim. Morreu o Luiz alguma coisa. Luiz III. Henri Troyes. É, o Henrique III. Henri Troyes. Fiquei triste agora. Sabe qual é o nosso maior problema? É que o Thiago, com essa coisinha listrada aí, ele fica muito com cara de francês. Todo mundo acha que a gente é francês. Todo mundo fala francês com a gente. E daí quando o Thiago diz que não fala francês, as pessoas nem acreditam. As pessoas, como? E daí ninguém achou que precisava nos dar um áudio guia em português. Né? Tu tem que parar de usar as coisinhas aí. A janta do tio hoje. É, a porção francesa. E aí? Uma maionese champignon. Maionese champignon. Gostou? É, eu adoro cogumelo. Ainda
agora do Le Trabulet, que fica aqui, do lado do castelo, né? Você sai do castelo, já tem um bonequinho com o chapeuzinho de chefe e o cardápio ali no... num cartaz pra você ver, né? E a comida era boa, a gente pegou o menu de reentrada, prato principal, sobremesa, 24 euros. E o atendimento muito bonitinho, assim, eles são muito fofinhos. A dona, né, a mulher que é a dona, sabe a madame? Imagina uma típica madame, assim, o estereótipo da madame é ela. Educada, linda, toda arrumada, muito fofa. Parece, assim, ser familiar o restaurante. Vinho, meia garrafa era 16 euros. Eles têm aqui muito isso. Você pode comprar meia garrafa de vinho. Ou a taça, que a gente acha muito pouco. A garrafa inteira para beber muito. Ou meia garrafa. E agora, vamos voltar para o Tours. Para nosso hotelzinho. Dá uns 30, 40 minutos daqui. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou deixar os links dos ingressos aqui embaixo para vocês. E assistam os demais vídeos do Velho do Lá. E nós estamos em uma longa viagem pela França, começando em Paris. Fizemos uma viagem incrível de 34 dias pela França. De Paris à Alsácia, vimos castelos, jardins, vinhedos, cidades medievais, paisagens deslumbrantes. Muito vinho, muita história. Vem junto conhecer uma França que você nunca viu. E até mais. Au revoir! Au revoir! Au revoir!